Sai, olha tu. Ay, ya me besé si no podías parar. Y me bailas hasta el amanecer. Cuando desperté yo te quise amar. Y ahora me dice que burro casé. Que no se acuerda de esa noche. Ya burro casé. Dice que no me conoce. Quiero volverla a ver. Y que los tragos hicieron estrago en su cabeza. Que ella con cualquiera no se besa. Me sorprendió cuando sacaste ese cigarro. Tomaste tanto que no se olvida. Y tranquila, ma, no pasa nada. En lo que hiciste, pero más nada. Pedí ese grito. Bom dia, bom dia, bom dia, galera. Bom dia, vamos diminuir essa música aqui. Bom dia, tudo bem? Uma ótima sexta-feira a todos. Eu já quero mandar um grande abraço para Maria Romba, que tá conosco. Reginaldo Muraoka. Hoje acertei seu nome, Reginaldo. Tudo bem contigo? Um grande abraço. Roseli Beatriz, Silvia Facchiano e Darlene Duarte. Um dia maravilhoso para vocês, gente. Muito obrigado. Meu nome é William Melo. Você está na redação da revista Circuito. E quem chegou mais também? Carmen Tomás. Bom dia, Carmen. Um ótimo dia para vocês. Eu quero mandar mais abraços. Eu anotei aqui. Vamos lá, Edna Costa, Sônia Awad, Yolanda Casanova, Flávia Barbosa, Carmen Luz, Aparecida Gonçalves, Natália Routolo, Alex Salles, Sol Reis, Roberto Gonçalves, Giovana Rovai, Otávio Luz Martins, Val Cavalcante, Elis Taylor, José Vanderlei e Richard Carvalho. Ufa, um dia incrível a todos, galera. Vamos começar falando do dólar. O dólar deu uma reagida essa manhã e está sendo comercializado a R$ 3,15. Depois de duas semanas tomando o capote e descendo morro abaixo, o dólar começou a subir novamente. Nessa sexta-feira, um lindo sol lá fora, né? Hoje eu estou tomando Guaraná para ver se dá uma acordada, porque hoje é sexta-feira e tá punk a coisa. Depois da semana corrida, a gente tá em semana de fechamento. Estamos fazendo uma revista maravilhosa para vocês. Vocês viram ontem, já colocamos um vídeo com o Tato, do Fala Mansa. Ele participou do jantar surpresa com o Marcos Baldassare e ficou muito legal. A receita é muito boa, vale a pena conferir. Não vou falar porque é surpresa. Hoje, nesse exato momento, 16 graus na capital paulista, eu acho que está mais, mas o Climatempo falou que está 16. A máxima chega a 24, a mínima a 13 graus. Eu espero que faça mais, eu estou pretendendo viajar, eu quero sol, gente, muito sol, mas não sei se vai rolar. Chuva não vai rolar, apesar que tem uma pequena probabilidade de 20%, né, esses dois próximos dias. No sábado vai fazer 21 graus, mínima 10. No domingo, 23, mínima 13. E olha só a ironia, na segunda-feira vai fazer um lindo dia de sol com 28 graus e nada de chuva. Oh, maravilha, tem que fazer sol pra gente trabalhar. Outras capitais, mas antes, dá uma olhadinha como tá bonito o tempo lá fora. Isto é, se a câmera girar. Girou? Opa, olha que lindo dia lá fora, gente. Olha só, não tá vontade de ir pra praia? Quem gosta de praia aí, levanta a mão. Eu adoro praia. Roseli Beatriz tá falando que lá em Sapiranga tá fazendo 10 graus. Tá frio aí, hein? Vai ter que usar uma blusinha porque eu detesto frio, gente. Eu não gosto de frio, não. Eu gosto de calor. Voltamos aqui pra dentro da redação. Voltamos. Vamos falar sobre as outras capitais, né? Tempo em outras capitais. Vamos lá. Em Porto Velho, máxima 30, mínima 22. No Rio Branco, máxima 28, mínima 19. Em Manaus, máxima 32, mínima 22. Em Macapá, máxima 36, mínima 25. Em João Pessoa, ou cidadinha maravilhosa, viu, gente? Máxima 32, mínima 21. Em Natal, máxima 32, mínima 23.
em Recife, que também é lindo demais aquele lugar. Máxima 31, mínima 21. Em Fortaleza, máxima 32, mínima 25. Em Salvador, máxima 31, mínima 23. Em Maceió, máxima 33, mínima 21. Em Cuiabá, máxima 28, mínima 19. Em Brasília, máxima 29, mínima 19. Em BH, Belo Horizonte, máxima 29, mínima 22. No Rio de Janeiro, máxima 25, mínima 18. Em Floripa, máxima 21, mínima 17. Desculpa, mínima 13. E em Curitiba, máxima 20 e a mínima 8 graus. Gente, 8, pra que isso? Pra que 8 graus? Principais notícias do dia. Vamos começar com agora São Paulo. Para reduzir fila, prefeito eleito em São Paulo, o Dória, ele vai marcar exames de pacientes no mesmo horário. Vamos ver se dá certo, né? Eu espero que a iniciativa seja boa e reduza o tempo do pessoal na fila de espera para ser atendido. Só que tá faltando ainda insumos, tá faltando médico, falta muita coisa na saúde, não é só diminuir o tempo, não. Agora, estado de São Paulo. Em choque com o judiciário, Renan tenta pôr aliado no órgão do governo, no órgão que fiscaliza juízes. Olha só as manobras políticas para tentar travar o judiciário, que já é tão travado nesse país, né? Vamos lá, Folha de São Paulo, ela tem uma notícia sobre José Serra. Odebrecht afirma que Caixa 2 para José Serra foi pago em conta na Suíça. Essa campanha que ele recebeu verba foi referente a 2010. Ele recebeu, segundo a Odebrecht, ele recebeu 23 milhões, mas ele nega tudo. Vamos lá, o Globo. Brasil registrou 160 assassinatos em 2015. 160 assassinatos por dia em 2015. É muita coisa, gente. Esse é um levantamento do Fórum Brasileiro de Segurança. Então, logo logo no teu registro de nascimento não vai estar escrito que você é brasileiro, que é um cidadão desse país. Vai dizer que você é um sobrevivente. Somos todos sobreviventes desse país. Mas vamos falar de coisa boa. Vamos falar de solidariedade. Eu já falei algumas vezes, né, quem acompanha o nosso... aqui a nossa redação, né? A grande festa que vai rolar em Cotia, né? É para as crianças do Lar Agrícola A Semente. Vamos lá. Quando vai rolar essa festa? No dia 3 do 12, às 13 horas. Na estrada do Una, 164, o bairro Açaí, Cotia. Já vai ter churrasco, pizza, pastel, hot dog, tapioca e também brincadeiras, bingo, bazares e outros prêmios, né? Quem quiser ajudar nessa campanha deles, que é para crianças órfãos, pode entrar no www.laragricola.com.br. O telefone é 4611-5765. E quem mais chegou? Vamos lá, Wagner Souza, que isso? Isso aqui, Wagner, é o Na Redação da Revista Circuito. Muito amor no teu coração, Wagner. Um dia maravilhoso pra você. Roseli Beatriz, um ótimo dia pra você também de novo. E estamos terminando aqui com o quê? Com o quê? Com mais Maluma, que começamos e... muito bom. E um dia incrível pra vocês, galera. Valeu. Bruna Caroline, um ótimo dia pra você também. Uma sexta-feira incrível, um bom final de semana. E muito obrigado por todos os likes, gente, pelos comentários. Valeu!